É, meu amor. Acabei descobrindo que não existe uma melhor história de amor que a minha e a sua. Essa história começou há quase 6 anos, quando encontrei uma menina de apenas 19 anos. Desde aquele dia até então, aquele garoto que pedia a Deus em oração por uma companheira para a vida. Eu pedi por uma companheira e ele me deu muito mais do que isso. Eu ganhei 2 pais, César e Grace. Pessoas que eu tenho uma dívida de gratidão enquanto durar essa vida. Ganhei também uma irmã, minha parceira de palhaçada diária. Mas de tudo isso, meu maior presente foi você. Minha fortaleza. Meu amparo. A pessoa que equilibra minha ansiedade com calma. A pessoa que me completa. Eu te amo. Muito obrigado por tudo. Obrigado por tudo que construímos, por me fazer feliz, única e plena. Cada dia com você é descoberta, é aprendizado e ensino. E há uma admiração que sinto por você que só aumenta, simplesmente por você ser quem é. E me permite ser quem eu sou. Prometo sempre ter a paciência que o amor exige. E eu prometo nunca esquecer que esse é um amor para toda a vida. Te amo hoje, cada dia mais. Portanto, siga o plano de Deus. Assim, Rodrigo, ame a Vitória como a você mesmo. E você, Vitória, reverencie o seu marido sempre.